Tô no ar? Alô? Tô no ar? Tô no Alô? ar? Tô no ar? Tô no ar? Tô no ar? Opa, tudo bem? Ó, é o seguinte. Como a média de idade tava. É a primeira vez. E uma das únicas. É a primeira. Não sei, porque eu não entrevistei gente mais. Eu só entrevisto velho normalmente, né? Gente com mais idade. Mas hoje a gente vai entrevistar gente pra, né, não deixar a média de idade muito alta. Vamos chamar aqui. A Bocor! Olha aí a Bocor! Sa Salve, rapaziada! Salve, Liminha! E aí, Bocor? Bom? Tudo certo? Tudo certo. Tem que equilibrar um pouquinho a média de idade, né? A rapaziada já tava aqui aposentado, pá. Você convive com gente muito mais velha também? Ah, sim. Acho que desde criança, porque, tipo, eu não tenho primo, não tenho nada. Daí eu sempre cresci com adulto mesmo. Aí sempre fui a caçula de tudo. E está com a camiseta da MBR. Oh, peraí, Liminha, deixa eu te corrigir aqui, que senão, ó, vão cair na minha depois, ó. O correto de se falar aqui pra rapaziada, eu vou deixar claro pra todo mundo. O correto é OMBR, tá ligado? Eu tô então. É. Eu estou Não. totalmente errado, então, é. Eu também fui corrigida, eu também fui corrigida. É Mas o certo é OMBR. OMBR. Tá Mas bom. agora você vai falar bonito. Mas por que que é homem BR? É porque é homem? Não entendi. Não entendi também, Aqui, só okay, foi aceitar ordens mesmo. superiores. Sim. Pergunta pro Flyzer, ele deve saber te responder melhor. Então tá aí a camiseta do MBR, Isso, isso. que é muito bonita a Casual camiseta. aqui, ó. Ah. Sensacional, não Ó. sei. É, a camiseta e a modelo também, né? Tudo sensacional, mas o que nós Então. vamos. Você é jogadora, né? Tô. De CS. Isso aí. Profissional. Isso. Profissional, não é? Jogador de CS até eu sou, né? Profissional. Correto. Desde quantos anos? Porque você hoje tem 16. E tá no Isso. MIBR. No MIBR. Isso, nome bem. É. Então, eu entrei pro meu primeiro time. Meu primeiro time mesmo foi a T1. Eu entrei quando eu tinha 13 para 14. É, por aí. Na T1. Natio, isso. Na Até T1. onde eu sei é Natio, ninguém nunca me corrigiu, não. Sim. E daí lá. Eu lembro. Foi quando eu vi lá você assim te assistir. Foi quando você era da T1. E daí você ficou lá. E depois da T1, eu não sei depois o que você fez da vida, não. Então, aqui é difícil, né? Porque a gente estuda, a gente joga CS. Nossa. Daí, às vezes, azeda um pouco, né, na escola, às vezes tem que dar Nossa, aquela nossa. equilibrada, aí rolou umas pausas, daí difícil, né, porque chegou o ensino médio e deu uma derrapada, assim, então, Né. é por isso que eu não apareci muito. Ah, é, então. Né, eu também sabia que se eu não tivesse escola, eu seria um level 20 já há 10 anos atrás, eu seria um level 20 na GC tranquilamente. Assim, eu não sei você se te atrapalhou. A escola te atrapalhou também? Um pouco? Ah, eu devo dizer que, mano, é difícil ter que acordar às 7 da manhã, né? É Sacanagem, né? difícil. Não, não, com certeza, se não tivesse escola, eu já estaria jogando Major. Com certeza absoluta, Liminha. Acho que a gente tá seguindo por essa mesma linha de Ah, a raciocínio, gente tá tá certinho. parecido. Sim, ah, entendi. Ah, não é à toa que Eu é a saquei Liminha, uma meio Liminha. ironia nisso aí, mas. Não, que isso, Liminha? Não? Não? É, então. Não, não. Né, então tá bom, então tá bom. E daí você vai lá, acorda. Você acorda bem 7 da manhã? Você é uma pessoa. Eita, o trem! É trem! É trem! Você é uma pessoa matutina? Ou Não. noturna? Da noite? Ou de tarde? Essa pessoa da madrugada, isso que me quebra, sabe? Porque 7 da manhã eu tô nem com o olho aberto. Daí fica difícil prestar atenção na aula, né? Só que nem eu falo, é que você tem que fazer aquele AD que o aprendizado é diferente, é aprendizado auditivo. Daí você bota lá o EAD, bota o foninho e ó. Dá aquela descansada, tá ligado? Mas você tá, no fundo, você tá aprendendo tudo aqui. Todas as informações de todos os EAD estão aqui. O legal do EAD é que você pode, na prova, você pode colar, né? Aqui colar ali mesmo.
Não é assim também, né, E cara? você Tem que faz pedir ajuda a pro amigo prova Google. coletiva. Prova coletiva. Você fez prova coletiva? Isso. Que vai 10 Sempre, pessoas na sempre. mesma call, assim, e entra tudo e vai, ah, você sabe essa aqui? Marca. E todo mundo erra junto. Sim, pode. Não. A gente faz um simulado coletivo aqui. É 90 questões com todo mundo se ajudando sempre, né? Graças a Deus. Senão. Sensacional! É isso, É, é a galera isso. tem até o grupinho do Discord, você vê, né? É, sim, se você quiser ser jogadora profissional do CS, esse é o caminho. Esse é o caminho, rapaziada. Então, brincadeira, faço o que eu. Quer dizer, como que é? É, faço o que eu digo, mas não faço o que eu faço. Isso daí. O que eu digo pra vocês fazerem é. Não jogar CS. Brincadeira, galera. Joga CS e estuda. E o Isso aqui é treino, bom. você presta atenção ou também é auditivo? Então, Liminha, pior que treino tem que estar tá prestando atenção, tá ligado? Porque senão. Senão não rola, tá ligado? Senão, ó, já chega. Eu chego aqui no meu privado, aqui, ó, Bocor, você errou essa tática aqui, tá ligado? O que que você tava fazendo na hora do treino? Daí já começa a cobrança, daí não pode vacilar, tá ligado? Senão cai pra mim. Ah, tem fiscal então. Tipo, ele Ei, tem fiscal. fica assistindo. Se você errar a tática, eles pegam e cobra. Não, mas é que é assim, né, Leminha? Você tá passando a tática pra rapaziada. Se um cara do seu time faz a tática errada, fala, opa, não lembra esse smoke, smoke é errado. Daí é difícil fazer a tática, né? Daí realmente rola cobrança e pá. Que senão Se vira várzea, né, também. Aí todo mundo fazendo AD de tática, não dá. Ah, entendi. E quando você ganha campeonato? Você ganhou o campeonato, eu acho que recentemente foi uma. Sei lá o que você ganhou? Alguma coisa você ganhou, que eu Sei. lembro. A gente ganhou a Girls League. É esse campeonato, exato. E quando você ganha campeonato, você comemora fazendo alguma coisa ou você é mais um dia normal no seu. Por exemplo, eu gosto, sei lá, de comer sashimi. Eu gosto de comer sashimi. Eu não sei o que que você faz. Mano, então, tem um bagulho com macarrão, tá ligado? É que, tipo assim, Ah, você tem que também te gosta de contar aqui. macarrão. É, pra eu ganhar o campeonato tem que ter um ritual, tá ligado? Por isso que Ah. poucas vezes eu ganhei, entendeu? É, tipo assim, mano, tem que acordar, tenho que fazer a cama, tá ligado? A caminha tem que estar arrumada. Daí, não posso tomar banho antes do campeonato, ou seja, é meio grave, porque se o campeonato é meia-noite, eu vou jogar fedida. Daí, esse é o lance, sabe? Daí, se ganhar o campeonato, eu já peço aquela macarronada. E me desfruto, tá ligado? Mas só se eu ganhar. Se não ganhar, também não como. Daí, se perder, normalmente é aquele hambúrguer amarelo e vermelho. Não sei se posso citar o nome, tá ligado? Não pode falar nenhuma, não pode falar Burger King, nem McDonald's, nem nada, Aí. nada, nada. Muito menos Facebook. Lives no Facebook não pode falar. Senão a Twitch dá ban. É. Mas pode, daí Como então. aquele lanche de frango daquela rede lá Do de fast food. KFC? Não, a outra. Do Burger King. Outra. Do Amarelo, Liminha. Bob's. A outra. Do Outback. Daí. Não, Liminha. Da Pizza Hut. É, hambúrguer da Pizza Hut, esse mesmo. Sei que Pizza Hut é outra coisa que eu gosto de comer também quando eu ganho, velho. Sério mesmo. Oh, muito bom, mano. Mas qual que é o lugar? Aquele da pizza que você acabou de falar, Liminha. Ah, Pizza Hut? Você pede hambúrguer na Pizza Hut? Você não? Nossa. Nossa, se eu abrir aquele aplicativo de comida aqui vermelho, se eu entrar no, naquele, nesse restaurante aí que você falou da pizza, tem hambúrguer. No iFood. Isso. Tá, você entra no iFood e daí tem hambúrguer na Pizza Hut. Ah, Mas só não tem, não? sério? Mas é sério? Você tá me zoando? Você É pede. É sério, Liminha? Pizza É Hut. sério? Tá. Caramba, tá bom. Não, mas é o famoso hambúrguer de pizza. Você já comeu, Liminha? Isso é com Danoco, né? Isso Não, aí é. que isso? Não sei Hambúrguer não. de pizza é coisa de. Que é isso? Você come hambúrguer de pizza? Cara, mas é desse que eu tô falando. Ó, mano, Mas é deixa eu te pizza de contar. hambúrguer? Você vai pedir uma pizza de um sabor que você curte muito. Tipo, eu curto muito o quê? Calabresa, curto muito, portuguesa. Sim.
E no outro, você vai pedir metade, metade desse sabor, metade queijo. Tá. Daí, beleza. Pediu. Vai chegar, o que você vai fazer? Você vai pegar um teco Tá. de um sabor e um teco da outra. Daí, entre os dois tecos, você vai colocar maionese, vai colocar ketchup. Pode colocar, mano. Se tiver arroz e feijão, bota arroz e feijão também. Você fecha, lanchão, tá ligado? Mas aqui é arroz e feijão um pouquinho mais exótico. Eu não faço muito essa prática. Mas, ó, tem que ter o ketchup, maionese. Aí, ó, virou, fez um lanchão. Pode até pedir uma batata frita, que eu sei que batata frita vende nesse lugar de pizza aí que você falou. E aí você E mete pra aí, dentro. esse é o problema. Sim, até dá pra comer com miojinho do lado. Miojinho de tomate, da Turma da Mônica. Opa, não pode falar, perdão. Miojinho genérico. Tá. É esse daí. Tá bom. Interessante esse seu lanche. E daí. Caramba, mas isso aí deve dar Paladar um. infantil, né? Não, mas eu também. Eu só como legume porque senão pesa meu lado estomacal. Sabe? Ah. É, eu só como legume porque pesa meu lado estomacal. Senão eu não comeria também. Eu acho muito. Você come legume? Ah. Então, comer legume é uma palavra meio forte, né? Uhum, Eu sim. trituro e engulo. Dá pra chamar assim. Ah, Porque tá. é difícil, realmente. Tem legume que não dá, não. Acho que eu sou uma parada mais que eu curto brócolis, tá ligado? Curto uma abobrinha, curto uma berinjela. Oh, já comeu berinjela parmegiana, meu amigo? Você já comeu? É Nossa bom, né? É bom, senhora. é Oh, bom. é bom, é Nossa, bom, é bom, é muito bom. é bom. E Sério mesmo. é só que é a pessoa inteligente que come berinjela parmegiana. Porque a pessoa, Sim. né? O chat, por exemplo, ele vê que é berinjela. Não vai comer. Não vai Vai comer. falar, ei, berinjela, por que eu Berinjela, escolhi berinjela? berinjela, berinjela, matrói. Né? Ei, Então. berinjela, eu vou comer o bifão. Mano, É. bifão. Ah, cara, a berinjela. Eu vou contar uma história aqui, que é a história de família, tá? A história que me Opa, tá. convenceu a comer berinjela parmegiana. Tá. Minha avó, ela curte muito cozinhar, tá ligado? Ela Uhum. sempre fez bife à parmegiana. Sim. Daí chegou um dia e ela falou, mano, por que que eu não vou fazer a berinjela? A berinjela é gostoso, nunca fiz para minhas crianças. Daí ela foi lá, fez a berinjela parmegiana. Daí ela chegou, deu pro meu tio comer. Daí meu tio comeu, mano, devia ter, sei lá, uns 9 aninhos de idade. Daí ele comeu, ele falou, nossa, mamãe, que bife molinho. Daí ela não contou que era berinjela. Depois de um tempo ela contou e ele nunca mais comeu, tá ligado? Eita. Mas ele voltou a comer hoje em dia e hoje ele prefere do que bife, tá ligado? Porque é tipo um bife molinho mesmo. Você já foi enganada pela sua visão também? Como assim ele vem? Ué, porque ele foi enganado, né? Ele achou que era um bife e era uma berinjela. Você já foi enganada pelo seus sentimentos? Pelos sentimentos não, né? Pelos seus sentidos. Às vezes você olha lá no arroz, você acha que a cebola cozinhou, não cozinhou. Tá crua. Daí você dá aquela mordida na cebola crua, é aquela delícia, né? Cebola crua é ruim? Eu nunca comi cebola crua. Nossa, Liminha. Sério mesmo, é um bagulho que não desce, não desce, tá ligado? Fica aquele aroma na boca que não é legal, sabe? Eu curto, mano, curto cebola, mas tem que estar tá cozida, tá ligado? Que senão não rola. Aquele negócio de vinagrete pra mim não rola, infelizmente, rapaziada. Ah, então, não, normalmente as coisas não são feitas só o famoso legume que é forte, que eu não vou mais falar essa palavra, que você É, come legume cru, né? tá pesando um pouco. É, É. legume cru aí você tá lastrando um pouco, Eu né? tô. Tá. Que legume que você come cru, Liminha? Às vezes rola, né? De você meter um tomate na boca, Ah, não. cenoura na boca. Aí, cenoura, você tá. Às Porque vezes. assim, se for aquela. Já comeu aquela cenoura mini da Turma da Mônica? A mini cenoura da Pequenininha? pequenininha da Turma da Mônica. Não. Eu comi a maçã só da Turma da Mônica, é. Não, então, tem a maçã da Turma da Mônica, tem o miojo da Turma da Mônica e tem a cenourinha da Turma da Mônica. É, vem num saquinho assim, é pra criança comer. E tem uma cenourinha, mano, muito pequenininha. Era a única cenoura que eu comia, tá ligado? Porque eu pegava e falava, pequenininho, croque-croque, tá de boa. Daí, eu fui descobrir que, na verdade, não é uma cenourinha pequena que eles plantam e comem. Na verdade, é uma cenoura grande que eles
fazem para parecer uma cenourinha. Eles só cortam a cenoura grande. Daí não é uma cenourinha, daí eu nunca mais comi cenoura. Essa é a minha história. Só pelo tamanho da cenoura você não. Não. Lógico. Só. Tamanho é tudo na liminha. Tamanho é tudo? Sim. Tá bom, né? É. Tá, e. Só que uma coisa que eu não engoli ainda foi que Diga. você joga fedida. Ah, cara, é que assim, eu posso ficar, mano, 3 dias sem tomar banho, eu nunca vou ficar fedida, sabe? Sério, você tem um odor natural? Não, né? É que eu passo desodorante de mim. Vem cá, pelo amor de Deus, né? Eu tomo meu banho, passo meu desodorante, Ah, bom. perfume, passo hidratante. Eu fico cheirosinha, só que aí o cheiro dura, tá ligado? Não é um bagulho que eu fico, pô, fedida. Você pode perguntar pra Ana, tá ligado? A gente, mano, Mas não toma banho, mas não fica fedida. você já mas você tem uma hora que você começa a se coçar. Isso, Liminha. Mas aí você jogou o campeonato de que durou 3 dias? Não, eu fiquei 2 dias sem tomar banho, mas não precisa destacar. Mas daí você começa a se coçar. Não aconteceu isso comigo, não, Cuidado. Lima. É, então. Não rolou. Sim, Você tem aí. certeza que você tá esfregando direito, sabe? Usando um sabonete da hora, fazendo espuma e tal? Não, Ou se você você só ficar tá. 2 dias sem tomar banho. Mas peraí, você tá tomando banho essencial ou você tá tomando um banho-banho? Porque assim, tem Não dois tô tipos de falando. Da onde banho. esse assunto chegou eu? Eu não tô, só tô falando que você se coça e você não toma Ah, banho. foi um amigo seu, Foi então. uma. Não. É, então, Tá. o que eu acho é que quando você fica 2 dias sem tomar banho, sua pele começa a se coçar. Não Então quer dizer coçou, que não. você nunca ficou 2 dias sem tomar banho, né? Já. Oh, é que agora eu não fico mais, né? Mas quando eu era criança, nossa, o bagulho era doido mesmo, que. Nossa, era porquinha, viu? Aí, fi, esquece. Mas hoje eu mudei, sou uma pessoa mudada. Hoje não sou mais e-girl, graças a Deus. Ah, que é e-girl? Sempre ouvi falar esse termo, nunca ouvi falar e-girl, e-girl. É uma definição um pouco vasta, não sei nem explicar direito, mas na verdade são umas meninas bonitas que não toma banho, né? Que toma Monster, essas coisas assim. Ah, é? É, É você toma isso? Monster, Leminha? Você toma Não Monster? tomo, não tomo, senão fico doidão. Ah, tá. Não, então você já podia ser um e-boy, né? Se você tomasse Monster, já que você não toma banho. Não, Tá. eu não. Daí. Da onde você tirou que eu não tomo banho? Ah, não, desculpa, seu amigo podia ser Não, um como assim, pô? e-boy. Como assim, Boca? Pera um pouquinho, pera um pouquinho. Tá bom, você Tá. toma banho ou não, Eu Liminha? Que isso? tomo banho todo dia depois de fazer cocô de manhã. Tá, e qual que é seu shampoo, então? Clear Man, que o Fallen me deu e que agora só. Oh! É, e agora só uso Clear. Depois, porque o cabelo Tá. dá uma textura assim. Assim, tipo, Tá. dá uma textura. Mas por quê? Você é especialista em shampoo? Cara, deixa eu te dizer que eu sou uma pessoa que tem cabelo muito oleoso, né? Porque eu tenho franja. Daí, tem dois tipos de shampoo. Quer dizer, até onde eu conheço. Tem o micelar e tem o normal. Daí, o micelar tem alguma mágica que o cabelo não ficou oleoso. Daí, ia até te recomendar se tava coçando a cabeça, pra você usar um shampoo mais da hora. Mas eu não conheço, nunca usei Clear. Não sei se é micelar ou não, tá ligado? Mas se o Falenzão aprova, deve ser bom. É, engraçado é que eu não tô recebendo nada pra falar isso, né? Olha, cadê o Fallen aqui? Alguém cobra o Fallen aí, por favor? Que isso? Você tá anunciando de graça? Anunciando de graça. É pior que é bom mesmo, o cabelo era meio cagado. Não que hoje também eu não pentei o cabelo também. É, mas aí eu comecei a usar, deu uma melhorada, assim, deu uma melhorada. É, Ó, sim. tô vendo, tá bonito o cabelo ali, minha. Bom, obrigado, obrigado, obrigado. O seu também tá. É, seu é, né? O seu é sensacional. Mas Que isso? e você já jogou em LAN, campeonato? Já joguei ele minha. Joguei 2 vezes em LAN. Qual que foi o Quer dizer, campeonato em LAN? a gente jogou essa última WESG. A gente ficou em segundo lugar, mas a gente foi até o Rio pra jogar. E eu tenho uma história bem interessante pra contar, Ah, é? se me Pode? Você permite, pode Liminha. tudo, vai, pode falar. Que assim, eu não sei se você sabe, mas é um segredo das mulheres, tá? A gente lava Eita. calcinha no banho.
Ah, também faço Né? isso de vez em quando. Não, calcinha não, né? Cueca. Não, é, Tá. calcinha não, não, não. Tá. É, calcinha desconfortável. Não sei nem por que que você gostaria de usar, porque Sim. se eu Ah, é? pudesse escolher, eu escolheria usar cueca, com certeza. Ah, ninguém vê, você pode usar a cueca também. É Ninguém sabe o que que eu tô usando aqui não agora, por serve, né? exemplo. Eu Não tô usando serve. calcinha ou cueca? Ninguém sabe. Posso até Que estar não cor? usando Não nada. sabe. Pode ser de rendinha. Pode Ninguém acontecer vai qualquer saber, coisa. tá Eu ligado? não, ninguém sabe. Eu vai morrer no caixão. Posso estar até não usando nada, e aí? Né? Ninguém sabe, eu tô de calça. R$ 1.000 de donate aí, eu elimino a fala, a cor da calcinha. Opa! Tá bom. Ah! Enfim, E a continua. Bocker também fala, então. Por 3 mil. Que é isso? 3 mil, 3 Que é isso? mil, eu te dou 3 mil. Tá, Eu te dou tá. 3 mil e 3 mil pra mim. Tá bom. 3 mil, 3 mil, senão Quem vai 4 fazer a mil. boa? Vamos aumentar 4 mil. 4 mil, senão é Que é isso? muito Mas pouco. aí, Não é? rapaziada, 4 brincadeira isso mil. daqui. 4 Que mil. é isso? Tá, mas conta a história do rio. Conta a história do rio. Tá. Daí a Ana tava lavando as calcinhas. Beleza, fiquei no quarto com a Ana. Daí, mano, ela deixava as calcinhas penduradas, tá ligado? Beleza, tá tudo bem. Deixou uma no banheiro ali, deixou outra no negócio da toalha, deixou outra. Beleza. Daí a gente, beleza, ficou treinando, fez o media day, chegou no hotel, foi dormir, beleza. Daí tava meio ruim de dormir, tava calor, não sei o que, tava ruim. Daí eu acordo de madrugada, eu olho pro teto assim, e tem a calcinha no ar-condicionado. Voandinho assim. Daí eu falei, quê? Como assim? A Ana... Que isso? A Ana tá deixando a calcinha pra secar no ar-condicionado, pelo amor de Deus. Daí eu dormi pensando nisso. Aí no outro dia eu fui ver, eu liguei a luz ali e eu vi que era um paninho. Eu não sei, tinha um paninho na saída do ar-condicionado e minha cabeça me fez crer por muito tempo que era uma calcinha. Não, não, aí você foi meio troll, né? Eu Ah, acho. mas daí você tá de madrugada, você viu várias calcinhas no quarto, você olha pro teto, ali tá a calcinha, você... Que é isso? Era um paninho voando, eu vou pensar, caralho. Você ficou com a cabeça na calcinha. Você achou que o pano era a calcinha. Eu achei que o pano era calcinha. É porque eu e a Ana, a gente tem uma relação assim, meio... Como eu vou explicar, assim, né? Teve outro dia que ela veio falar, Bocor, você tá com uma meleque. Ela olhou no meu nariz assim e falou, ô, você tá com uma melequinha, Bocor, vai lá tirar, mano. Daí a gente tem essas coisas assim, uma olha a calcinha da outra, vê a melequinha. É bem isso, É esse é o tipo. MIBR. Ah, entendi. Tipo. É, às vezes o lindinho também. É, então, eu vou. É, vamos falar. Tipo, quando você faz muito tempo de live, eu também, esses dias eu tava cutucando o meu nariz assim em live. Eu fico assim. É, e às vezes sai e começa a ficar natural, né? Rapaziada, age como se ninguém tivesse melequinha no nariz, É, rapaziada. então, Todo mundo caga, todo mundo tem melequinha, tá todo mundo ligado? faz xixi, né? Todo mundo. Você cutuca o nariz? Pra dar aquela tirada, limpada, né? Ah, então pode. É, Mas ao também. vivo não, ao vivo não, que é isso? É, às vezes de manhã, às vezes tá seco, aí eu tiro mesmo, no banho. No banho. No banho, é, no banho, no banho. Você dá aquela suada. Aí você lava a mão depois. Sim, ué. Sim. Liminha, qual que é a última coisa que você faz no banho, Liminha? A última? Eu lavo a bunda. Você não lava a mão depois, Liminha? Não, mas assim. É, não, assim. Você É lava a que aí você vai bunda. lavar a bunda, Não, mas daí. depois você dá uma passadinha de sabonete na mão também, né? Mas você demorou pra responder, Liminha. Daí você tá me fazendo achar o contrário, sabe? Daí eu tô pensando que o quê? Você vai chegar, você vai se enxugar, você tá no PC e põe a mão da bunda no mouse. Não, não, você faz. Que. Não, mas qual que foi? Você lava a última. Qual que é a última coisa que você faz? Ó, vou te contar o que que você faz, tá? Tá. Ó, eu faço, mas é o certo. Eu tô falando que é o certo porque é o que mais otimiza o Uhum, banho. tá. Lavou o cabelo, beleza. Tá Daí bom. você passou o condicionador, você deixa o condicionador lá, Tá. gente. Daí você, Tá. mano, lava o sovaco, pá, lava tudo. Daí você lavou a frente, lavou atrás.
Depois você enxágua tudo, enxágua o cabelo. Tá. Daí você pega o sabonete, lava a mão, enxágua a mão e acabou, tá ligado? É isso, Não, tipo, mas assim, eu querendo tô ou não, lavando a minha. última coisa é a bunda, né? É, eu tô lavando a bunda, mas eu vou deixar minha bunda limpa. Tipo, eu não vou te pegar minha mão, meter, tá com cocô ali, e aí eu não. Entendeu? Assim, se eu deixar minha bunda limpa, minha Certeza. mão vai estar limpa. Eu deixo minha mão, minha bunda tão limpa quanto minha mão. Dá pra perceber agora a higiene, né? Graças a Deus. Sua mão é tão limpa quanto a sua bunda. Que negócio legal. Não, mas aí. Bacana. Bacana. Mas aí a bunda. Bacana. Mas Não. eu entendi tudo, eu entendi tudo. Tá de boa. Então tá bom, então tá bom. Aí. Tá. Melhor mudar de assunto, né? Nossa, se vê, o tempo passou voando. Nossa, já são. Caramba! Isso, acabou o meu horário. A gente ficou falando só de calcinha ali, minha. Pois é. Você quer encerrar falando alguma coisa aí pro pessoal? Você quer encerrar? Sair que nem uma porca? Você sai, só sai. Então, Liminha, eu acho que. Tá bom. Tá bom. Tá aí, então. Obrigado pela presença. Sensacional a abócora aí. E aí, então tá bom. Voltamos daqui a pouco. Voltamos daqui a pouco. Voltamos daqui a pouco. Voltamos daqui a pouco, Pedro.